Estamos novamente na presença do Cristo e nós precisamos contatá-lo para que a nossa pobreza seja dissipada, nossa miséria seja dissipada, porque só o Senhor, Ele é rico, e se nossa alma não está saturada com a presença do Senhor, nós estamos em pobreza, miséria, porque a natureza pecaminosa é a miséria universal. E todas as almas que ainda continuem subjugadas por esta natureza vivem na miséria. Mesmo que a mente seja culta e conhecedora da palavra, mas se o Espírito de Cristo não governa nossa alma, somos miseráveis. E nós precisamos clamar ao Senhor, porque irritamos o Senhor por sermos negligentes e desatentos e não preocupado com as suas coisas. Nós não estamos preocupados com as coisas do nosso Senhor. Mas a nossa mente e o nosso coração está cheio de preocupações com as coisas que queremos conquistar, coisas naturais. E por isso tem sido a causa da nossa miséria. Porque não depende de quem corre, de quem se esforça para ser abençoado. Só depende de uma entrega no nosso coração, Senhor, para que Ele nos mude a sorte da nossa vida, de viver a vida da igreja com amor, e que a mutualidade seja a tônica desta vida. Coloque o egoísmo de lado, porque Ele não permite que você se doe para Deus. Santo é o teu nome, Senhor. Louvado seja o nome do Senhor que fez o céu e a terra e que virá buscar os seus por estes dias. Nós dependemos de Ti, Senhor, e precisamos que Tu nos dê o privilégio de sermos capturados pela Tua presença, pela Tua unção, pela Tua graça. Permite que a nossa alma se incline para Ti, Senhor. Que a nossa situação ainda é de vergonha, de miséria, por não compreender as coisas espirituais. Melechesemai, Menecoliketsamane, Filhos Glihaman Chokamane Kestanai. Sabe por quê? Eu chamo as vossas almas de auxiliador idôneo. Porque ela verdadeiramente é uma mulher desamparada, maltratada. Abre o teu espírito para receber, não te endurece.
te humilha para ouvir, te torna simples. Desce, desce. Saia da soberba ignorante, porque não és nada, nada. Ela é uma mulher que nunca experimentou a fidelidade de um marido. Meneke chuka lamasta mehek dan shi hama donikista. E essa alma dos meus filhos está acostumada com a mentira, com a falsidade, com a traição, com o egoísmo, com o orgulho, com a rejeição. Ela nunca experimentou algo diferente. Assim como o antigo marido vos tratou e encheu vossa alma dessas coisas, todos vós têm dificuldade de se desprender dessas coisas e confiar em uma novidade. Por isso que esta obra da nova aliança, ela é lenta. A restauração é lenta. Porque eu me esmero, eu me mostro a vocês e quero conquistá-los, não por força, nem por imposição, mas quero que vossa alma obtenha o fascínio pela verdade, pela justiça, pela santidade, porque vos dei na criação a livre vontade. E é só o que as vossas almas têm. Mais nada. Como atributo inato da criação. E há só dois maridos. Um corrupto e desobediente, o qual já condenei ao inferno e ao lago de fogo eternamente. O outro é o meu filho, o Cristo ressurreto, que já vos recriou, e lá do Santo dos Santos ele trabalha e opera para levar a sua verdade, a sua natureza até a vossa alma. Mas a vossa alma tem vontade, tem liberdade. Portanto, ela degusta a novidade. Mas a mente da vossa alma é carnal. Lihamai Sherikandarikai. Ela, quando quer confiar, os espíritos demoníacos falam em vosso coração que vocês estarão perdidos quando confiarem em mim, e os convence e retarda o processo de conquista e de entrega, pois a vossa alma toca, degusta, experimenta, examina, mede, calcula. Mas não é assim. É decisão. É decisão. O que ocorre hoje nas vossas mentes é renovação. Renovar quer dizer tirar o traidor, o destruidor, do comando do santo lugar. O fariseu,
trocar o espírito da mente, isso é renovação. Quando vocês abrem a boca, todos podem ver o antigo se manifestar, porque ele ainda satura todos os cantos da vossa mente, da vossa alma. Mesmo quando falam da minha palavra que conhecem, quando termino falar, mostram que não há conteúdo e natureza e consistência para aquele falar, porque aquilo tudo é externar, memorização, conhecimento. Não desanime, eu continuarei a obra e terminarei ela. Muitos sofrerão danos, segundo a ótica humana, mas é para um fim proveitoso. Meu povo ainda mente descaradamente, inventa coisas, vive nas alucinações das trevas. A lascívia é grande. Vou explicar a todos o que é lascívia. São demônios carentes que querem ser saciados com desejos e sensações físicas, sensuais. E eles pensam que quando vocês colocarem os vossos sentidos em desordem, eles poderão subjugar a tua mente e levá-la ao pecado. Esses demônios, eles querem sentir coisas fortes para serem saciados. Mas demônios nunca se saciarão. Ele vos engana fácil, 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 e vos mantém preso, amarrado na carne, anos a fio. Toda a exposição da verdade não foi suficiente para que a vontade da vossa alma se inclinasse para a mente da verdade, para a mente da santidade e da justiça. Vossa mente ainda está corrompida, continua sendo renovada, muito lento. Mas o verdadeiro casamento com Cristo é quando a inclinação da vossa alma seja pendida completamente para confiar na verdade, na minha palavra, e andar por ela todos os dias, administrando os interesses do marido. Quando o vosso amor se inclinar para mim, maravilhas farei no vosso meio, porque verão a virtuosa manifestação do marido. Porque a vossa alma, ela precisa de um espírito para se mover. E nela só pode estar dois: o caído e o glorificado. Escolham. A vontade é vossa. Os dias já se passaram. Ninicioli, Maya Edene Kambara Sai. Uma alma é incapaz de viver sem marido. Quem é o vosso marido, circunstancialmente? Porque de direito já é Cristo. Olhem para as vossas vidas. E eu, nesta era, não obrigo nem imponho nada a vós.
apenas. Todo o mover do meu espírito é para conquistar a vossa alma. Com amor, com graça, com palavras de exortações. Exortar quer dizer: rejeita o que é mal, te apega ao que é vida. Esta é a mensagem da exortação. Prove a novidade e, se gostar, fique com ela. Santo é teu nome, Pai. Nós te agradecemos, Senhor. Tu és santo. Nos capacita a compreender esses mistérios. Santo de Israel. Repitam comigo, irmãos: Senhor Jesus, tu és o Filho de Deus. Tu vieste em carne para a remissão dos pecados. Eu recebo o perdão de Deus pelo sangue derramado. Cristo Jesus, Senhor Jesus, eu te recebo como meu Salvador e Senhor, o único da minha vida. Amém.